Olha, estou muito feliz pelo facto de participar nesta corrida, além de ser uma alternativa de uma cavaleira tauromáquica da Mara Pimenta. Também é uma corrida com um cartel muito interessante, acho que é uma corrida que está muito bem montada. Eu já há alguns anos que não torei na Praça de Almirim e é uma praça que é muito perto da minha terra e as pessoas já têm comentado comigo que vão estar presentes para me ir ver, porque têm saudades, é a primeira corrida da temporada. E isso faz com que eu vá com moral, Deus queira que as coisas corram bem até à véspera, porque é muito importante para que chegue ao dia da corrida e estejamos com moral para que tudo corra pelo melhor. A Mara é uma amiga, desejo toda a sorte de mim, que tudo corra pelo melhor, não só no dia da alternativa, mas também na sua carreira. E que ela tenha muita força para conseguir superar todos os obstáculos que esta profissão vai nos dando durante ao longo dos anos e que a superação é o mais importante nesta profissão e que lhe tudo corra pelo melhor.